Fala aí, galera, beleza? Eu tô aqui num carro. Esse carro aqui é de deficiente. Tá vendo aqui? Tem essa bolinha aqui no volante. Que o cara, pra poder girar o volante, ele consegue girar com a mão só aqui. O carro tá desligado. Só que esse carro não tem nenhum pedal aqui embaixo. O cara deve ter problema aqui nas pernas. E esse carro não tem nenhum pedal aqui. Não tem freio, não tem acelerador, não tem nada. É tudo na mão. Tem uma alavanca aqui, ó. Que se você puxa ela, o carro acelera. Se você empurra ela para baixo, o carro freia. O carro é automático, é óbvio, né? O cara é deficiente. A melhor opção para ele é o carro automático. Então, para poder ligar um carro normal, você tem que pisar no freio e apertar o botão de ligar o carro. Como esse carro não tem aqui o pedal de freio, tem que empurrar a alavanca para baixo e apertar o botão de start aqui do lado, o carro vai ligar. O carro ligou. Pronto, se eu aqui na mão, aqui no volante, aqui tem a alavanca aqui, ó. Se eu puxo a alavanca, o carro acelera. Então é assim que o cara acelera. E aqui o volante, se você quiser dar um 360 aqui, ó. Aqui, ó, 360 no volante, ó, o giro completo. Tá vendo aqui, ó? O cara consegue fazer isso tudo com a mão só. E cara, pra ele deve ser muito fácil dirigir um carro desse, mas pra mim, ou sei lá, pros mecânicos ali, imagina os mecânicos ter que sair na rua pra poder testar o carro e ter que fazer tudo aqui na mão. Virar, acelerar, frear. É muito estranho mesmo. Vou estacionar ele no estacionamento. Pisou no freio. Pisou no freio. Botou a ré. E soltar o freio que é na mão, que é muito estranho. Ficar aqui com a mão no freio. A outra aqui na bolinha. Véio, é muito estranho mesmo. Na hora dá um branco no cara, o cara não sabe se puxa a alavanca, se empurra a alavanca pra baixo. O volante é muito massa. Você conseguir dar o giro tudo com a mão só aqui. Muito massa. Agora com freio, botar a primeira. E agora, no caso, eu tenho que acelerar. Mas eu não vou acelerar, vou deixar ele andar sozinho. Que dar uma acelerada aqui, mas é muito ruim dirigir um carro assim. Vou estacionar ele nessa vaga aqui da frente aqui, ó. Vamos ver aqui, hein? O cara não sabe se empurra a alavanca, se puxa a alavanca. Cheguei muito perto do carro ali, vai, me perdi. Velho, é muito estranho mesmo. Você fazer tudo na mão. Pra quem não nunca fez, o cara não sabe se acelera, se puxa a alavanca, se empurra a alavanca. Se o cara fizer uma coisa errada aqui, já era. Em vez de frear, acelera. Pronto. Difícil, hein? Complicado aí. Fica registrado aí pra vocês. Aqui embaixo não tem nada, velho. Nada no pé. Poderia ter, mesmo que o cara, sei lá, não sei se o cara não tem pé ou sei lá. Pelo menos os pedal podia estar ali, né? Mesmo que não servisse pra nada, podia estar ali. Pelo menos pra nós aqui ia servir, pros mecânicos. Fica registrado aí pra vocês. Até o próximo vídeo. Fui.